Conheça agora a nova linha Daco Supreme. Disponível nas versões 4 e 5 bocas, nas cores branca ou inox. Surpreenda-se com o design e a praticidade da mesa Top Control em inox, que além de ergonômica, é resistente e fácil de limpar. A linha Supreme também conta com forno espaçoso, que vem com acabamento limpa fácil. Linha Supreme é Daco, você ainda melhor!